cerca de 3 anos que faço este tipo de eventos com academias estrangeiras aqui na Academia Sport. É sempre uma experiência gratificante porque, no fundo, são academias com culturas diferentes, até pelo país de onde vêm, sempre com maneiras de estar no treino e com comportamentos diferentes, a forma como também avaliam aquilo que vai acontecendo. E é também uma experiência positiva para nós treinadores porque permite-nos experienciar também outro tipo de comportamentos, outro tipo de ideias, outro tipo de cultura. Sou o diretor internacional da MF Academy, que é a Nordic Football Academy. Somos uma academia internacional com base em Portugal e onde operamos e organizamos programas internacionais, querem localmente e maioritariamente estamos a trabalhar com o mercado escandinavo, portanto, maioritariamente com a Noruega, que é o país onde estamos nesta fase quase de fim de semana em fim de semana, portanto em diferentes zonas da Noruega onde já temos uma série de parceiros locais e realizamos também uma série de programas internacionais, programas como este NF Elite Training Camp de inverno, onde estaremos esta semana e na próxima semana cá com cerca de 38 miúdos que temos inscritos nas duas semanas, rapazes. E temos duas raparigas inscritas no programa. A nossa oferta é darmos a oportunidade a todos aqueles que nos procuram de terem programas altamente profissionais e de qualidade em termos daquilo que é o know-how e a metodologia e a implementação, de acordo com aquilo que é a metodologia do treinador português e a metodologia em Portugal, e que nestes países tem tido grande sucesso, grande procura, e onde claramente sentimos que estes miúdos precisam de uma ajuda grande neste aspecto em termos do desenvolvimento, em termos da sua qualidade no processo de treino, no processo da sua formação. Sou treinador na NF Academy desde maio do ano passado. Foi um projeto onde comecei nessa altura. A minha última experiência aqui em Portugal foi aqui inclusive no Sporting. Fui treinador no Sporting 6 anos. E agora estou neste projeto super interessante e que me dá muito prazer. My name is Lucas Kolsta and I play central midfielder or offensive midfielder. My name is Martina, I'm 12 years old and I began to play football when I was 7 years old. My name is Kevin Karlstedt. My position is central mid and right winger. I like that I often have the ball in my feet and have many options to either play backwards or attack their goals then. Now it's great to have the opportunity to be coached by good coaches and play against one of the best academies in the world. And yeah, I think it's great. This day on the academy was very fun. Futebol tem sempre alguma linguagem universal. É óbvio que nós tentamos comunicar em inglês porque é uma das línguas mais faladas no mundo e eles conseguem ir percebendo e conseguem também ir cumprindo as tarefas através daí. Quando algum dos atletas não entende, nós também procuramos que um dos próprios colegas consiga ajudar nesse sentido e explicar-lhe as coisas da melhor maneira, como nós pretendemos que eles recebam a mensagem. The coaches are very great. They push us hard and yeah, I think it's good. Hoje o treino consistiu essencialmente, primeiro que tudo, na forma como se enquadram para o jogo, como vão antes de receber, como pensam, como decidem antes de receber a bola e quando têm a bola. A principal dificuldade tem a ver mesmo com o próprio enquadramento do corpo para o jogo, a forma como conseguem enquadrar ou não o corpo consoante a necessidade e a posição do campo e depois, quando vão receber a bola, a tomar a decisão, perceber se necessitam de conseguir encontrar um colega livre, se conseguem encontrar o drible, onde é que está a vantagem do jogo, e essa foi principalmente hoje o nosso foco no treino. Realmente sentem alguma dificuldade, principalmente naquilo que é o enquadramento do corpo, naquilo que é a recepção em amortecimento ou a recepção ativa, ou seja, para onde é que eles vão caminhar a seguir a ter a bola, e essa é a maior dificuldade, mas acaba por ser natural, derivada à idade que eles têm. The training here in Portugal is much more intense than it is in Norway.
I think the focus in Portugal is shorter training sessions, but a lot of times they're more intense than what you find in Nordic countries. You know, they're smaller spaces, more interactions between players. I think Portugal football can give Norwegian football much more tactical understanding of the game, and I think Norwegian football can give Portuguese much more organization. Na Noruega eles têm um bocadinho mais, a parte física se calhar será uma vertente onde eles incutem um bocadinho mais tempo, mas nós com os nossos treinos super intensivos e acabamos por provavelmente ser um pouco mais intensos e mais exigentes para os atletas. São crianças extremamente inteligentes, muito focados no treino, com algumas diferenças naquilo que é o comportamento no treino, no jogo, naquilo que é a atitude própria competitiva durante esses momentos, mas que a mentalidade de aprender é realmente muito acima da média. O mesclar e o miscigenar de diferentes realidades faz crescer mais, e portanto o jogador nórdico atleticamente é um jogador muito desenvolvido, em termos de disciplina, em termos de capacidade de treino e de aprendizagem, são jogadores muito cultos, muito dedicados, muito focados, o que é também uma grande vantagem. Esta semana temos aqui uma menina, portanto, norueguesa, na próxima temos uma outra rapariga. Já tivemos noutros programas, inclusivamente já tivemos uma dessas meninas a fazer aqui na Academia Sporting, junto com as suas equipas de futebol feminino, com a Mariana Cabral, portanto, a fazer uma semana Sporting, e que deixou marcas de grande qualidade, portanto, uma jogadora com muita qualidade. Portanto, como disse bem, o futebol nórdico, em termos do futebol feminino, é um futebol bastante desenvolvido, portanto já com um caminho profissionalizante, já com equipas que têm tido registro e impacto em termos das competições europeias a nível de futebol feminino. As próprias seleções, temos duas a três seleções no top 10, top 12 do futebol mundial a nível do futebol feminino, e portanto é para nós também, aí aqui até uma oportunidade conjunta de nós próprios também podermos mostrar um bocadinho ao mundo aquilo que é o crescimento do futebol feminino em Portugal, que é visivelmente diferente daquilo que era há 5 anos atrás, e também a oportunidade de trazermos a experienciar também no futebol feminino aquilo que nós neste momento já temos, já podemos oferecer, até porque em termos do treino, o treino quando é de qualidade assenta e é aplicável quer no futebol masculino, quer no futebol feminino. Sinceramente não senti qualquer tipo de diferença. Eu senti que ela estava totalmente integrada, que realizava os exercícios exatamente da mesma maneira que eles, que compreendia o jogo e tomava as decisões exatamente da mesma forma que eles, e também senti que ela realmente faz parte do grupo dos rapazes, se é que isso existe. No fundo são uma equipa, são uma academia, que treinam e jogam juntos, e não senti qualquer tipo de diferença durante as duas sessões de treino. It go faster to play with boys and it go with girls. Women football is very important and that's a good thing. For me, I think it's great. I think we should promote integrating more guys, more girls together. I think it's good for both groups. I think they can learn from each other. I don't see any really negatives, especially at younger ages, to integrate the two. So I think it's great. Está sempre por detrás aquela vontade de mostrar um bocadinho aquilo que é a sua qualidade, aquilo que é a sua capacidade, o que também é bom, não é? Porque no fundo vêm altamente motivados para estes dois dias de Sporting que nós costumamos ter nesta semana. Portanto, para eles é sempre um misto entre muita motivação, um bocadinho de ansiedade que nós tentamos, como é lógico, retirar, para que isto seja encarado como algo de gosto e de uma experiência positiva. I think the academy here is top class. The ones that I've seen in the US and in Sweden, this is definitely the best. I think it's great for smaller academies or smaller clubs to visit a big academy like Sporting to get new ideas to how they can train and yeah. Tudo aquilo que o futebol português atingiu, a seleção campeã da Europa, a seleção de jovens campeãs da Europa, resultados dos clubes portugueses em termos das competições europeias, é nosso culto também, é nosso, no fundo, nosso gosto e nossa paixão. Mostrarmos aquilo que temos de melhor e darmos a conhecer aquilo que é a nossa realidade, a nossa casa, o nosso país, e portanto eles estão bem identificados com isso. Sporting's a club that's known all over the world. I think they produce some of the best players.
Cristiano Ronaldo, Figo, obviously more, but yeah, it's a well-known club. They're always doing well in Europe. For me, is Cristiano Ronaldo the best player in the Europe? I know Cristiano Ronaldo starts to play in Sporting. Also, he's the best player of all time. Nós, Sporting, somos um clube que, acima de tudo, é um modelo naquilo que é a formação dos jovens atletas e, por isso mesmo, tudo aquilo que nós podemos transmitir e tudo aquilo que seja troca de experiências é sempre positivo, tanto para nós como para quem vamos receber. Um pouco dessa formação que é feita aqui irá passar para esses países e os miúdos irão comentar, os miúdos irão falar com os pais, com os colegas de equipa. E isto será um desenvolvimento para a marca Sporting. É uma parceria que nos orgulha muito, portanto temos uma ótima relação com o Sporting de alguns anos para cá. Portanto, eu já trabalhei nesta casa, portanto conheço muitas das pessoas desta casa. É um orgulho termos esta possibilidade e esta relação de podermos mostrar a estes jogadores e terem eles também a oportunidade de vivenciarem a atmosfera e o ambiente Sporting, acho que é uma oportunidade única. Segundo, vivenciarem o treino Sporting e aquilo que é a metodologia do treino Sporting dos seus treinadores. E depois também é para eles um marco grande, a oportunidade de terem, de se testarem e de competirem um bocadinho com o jogador Sporting. Culturally, there's a lot that's the same, but I think one interesting difference is Portuguese people are very open from the first time you meet them, and I think that's a cool thing. In the Nordic countries, it takes a little more time to get to know people. Nós em Portugal temos miúdos que vêm muito futebol e que tentam muito imitar já os comportamentos daquilo que são os atletas mais velhos. E os miúdos portugueses notam também uma treinada intuição para o jogo que é bastante fora do comum para aquilo que são os jogadores estrangeiros, principalmente aqueles que não são os latinos. E a forma até como sentem e vivem o próprio jogo é totalmente diferente dos outros miúdos estrangeiros. O tratamento em termos do futebol de formação, que é claramente diferente nestes países escandinavos daquilo que é, por exemplo, no nosso país. No nosso país, só como exemplo em termos de diferença, nós temos competições regionais que começamos a ter miúdos de 7, 8 anos a competir localmente na Associação de Futebol de Lisboa. Estamos a falar de um país que até ali aos 13, 14 anos está tudo quase num patamar de igualdade, onde são um bocadinho contrários a que haja uma diferença de níveis e uma diferença quase de seleção, o que depois isto origina é que um miúdo norueguês, mesmo que tenha muito potencial com 13, 14 anos, esteja até essa altura quase a experienciar um programa de desenvolvimento com miúdos de diferentes níveis, de diferentes capacidades e com muito pouca oferta em termos da competição, em termos de um estímulo que é importante combinado com o treino. Nós temos essa preocupação de tentar que eles também vejam futebol, também consigam perceber e não só ver só o jogo como um simples fã. Nós incutimos muito neles de tentar perceber o jogo e tentar, enquanto estão a analisar os seus jogadores preferidos, as suas equipas preferidas, que eles tentem analisar também as situações. E hoje, claro, com esta experiência aqui no Sporting, claro que hoje iremos estar com eles a ver o jogo do Sporting, a tentar que eles analisem o jogo e que vejam o jogo e, claro, que fiquem a torcer um pouco pelo Sporting, claro. Centramos na ajuda direta a todos estes jovens e famílias, no fundo, que confiam em nós, que nos procuram e que veem em nós claramente uma referência e um patamar de ajuda que lhes permite crescer enquanto jogadores, crescer enquanto jovens de forma saudável, porque o nosso culto não passa e no fundo a nossa instrução não passa por aquilo que são apenas os aspectos no campo. Há aspectos fora do campo em que estes miúdos não tinham essa educação e que é uma educação diária nas pequenas preocupações que devem ter. E, acima de tudo, a nossa operação centra em ajudar os jogadores e os miúdos a terem melhores caminhos, mais oportunidades, mais possibilidades no seu crescimento e naquilo que são, no fundo, as ofertas seguintes, naquilo que é a realidade onde eles estão. Gostamos de dizer que sentimos que tivemos um papel, pelo menos de ajuda, em alguns jogadores que neste momento atingiram, por exemplo, seleções nacionais. Há coisa de 3 semanas houve uma convocatória para as seleções regionais e nacionais, sub-14, sub-15, e nós
nessas seleções estavam novos jogadores, portanto, que estiveram connosco em diferentes programas, em diferentes torneios. Portanto, sentimos que de alguma forma tivemos também um papel de ajuda e de contribuição na chegada desses jogadores e no crescimento desses jogadores. Vimos também isso, por exemplo, em jogadores que vão estando connosco em ciclos mais contínuos, que era nos treinos que fazemos lá localmente e nos programas que fazemos localmente, combinados com estes programas internacionais. Temos agora, porque esta é uma fase de início de época, portanto, o ciclo de época na Noruega é diferente do nosso ciclo de época, é um ciclo de época civil, e temos uma série de jogadores que estavam, por exemplo, em clubes pequenos e que neste momento estão a mudar para os grandes clubes das suas zonas, o que também nos deixa orgulhosos e é sinal que também ajudámos a tornar mais visíveis estes jogadores. E, portanto, no fundo é esse o nosso papel e é essa contribuição que queremos dar, é ajudar os jogadores a chegarem a melhores caminhos, a terem mais vias no seu crescimento. I've actually been here once before, so this is my second time. Second time here in Portugal, first time here at the Sporting Academy. I think it's better this time because it's good to see a difference between two times. It was much easier to be here when I already have been here. It was a little bit harder to understand first time than this time because some of the exercises I've already done last time. So it was easier this time. Estão satisfeitos com a nossa comida portuguesa, que acaba por ser diferente, mas eles estão satisfeitos com as infraestruturas. Eles tiveram a oportunidade de ver alguns dos quartos dos atletas, por isso conseguiram perceber as boas condições que o Sporting tem aqui para o desenvolvimento dos atletas. Yeah, coming back with MF Academy and giving another group of players another great experience. Yeah, I hope. It's my third time in Portugal there and it's very good and very sunny, warm. Claramente que nos identificamos com aquilo que é a realidade de Sporting, portanto, qualidade na sua metodologia, qualidade da formação de jogador jovem, altamente profissionalizada a sua estrutura e aquilo que é a sua realidade. Portanto, no fundo, é um bocadinho isso, numa escala, como é lógico, muito menor, que nós tentamos promovendo o lado melhor daquilo que é o futebol português. E, portanto, para nós é uma realidade que nos orgulha ter esta relação com o Sporting, e é claramente para manter. Queremos continuar a crescer, queremos continuar a fazer mais coisas, a criar ideias novas, a criar projetos novos, e queremos continuar a fazê-lo, quer com a ligação com o Sporting, quer com a colaboração do Sporting. E trabalhamos, no fundo dizemos isso num círculo mais chato, trabalhamos com o objetivo, gostaríamos muito e teríamos muito prazer em ajudar o Sporting a descobrir aqui algum jogador e algum miúdo que fosse um potencial jogador futuro de uma equipa Sporting. Portanto, porque isso, como é lógico, seria para nós um orgulho imenso de ajudarmos também um destes miúdos com maior capacidade, com maior qualidade, a conseguir entrar numa das melhores academias do mundo. Ser treinador do Sporting é um orgulho muito grande. Estamos a falar de um clube com um histórico muito grande, com um clube com adeptos fantásticos e óbvio que me sinto orgulhoso todos os dias que isto é essa camisola. Good luck in your upcoming matches. Lykke til deres neste kamp. Good luck in your upcoming game. Go Sporting. Lykke til i neste matchen og kjempe på. Do your ever best. At du prøver å gjøre det beste. Aos adeptos do Sporting, a minha mensagem é que continuem a apoiar o clube, continuem sobretudo a apoiar a formação, porque sempre foi um grande aspecto no Sporting e não o percam. É super importante continuarem a apoiar a formação e a apostar no atleta vindo da formação. Os miúdos estão muito curiosos para conhecer um estádio, sobretudo aqui pela dimensão dos estádios portugueses. I'm looking forward to go back to the Sporting Stadium. It was really good the last time. Really nice stadium. Many trophies. Estão muito curiosos por ir ao museu, por ver coisas. Claro, porque conhecem Cristiano Ronaldo, conhecem o Fi, querem perceber se no museu tem coisas relacionadas com esses atletas, mas eles estão com muita vontade e com muita expectativa. I want to see trophies and things like that. I hope to see very many trophies. I think it's very interesting to see the history the club has had and the players that have been developed in this club.
Looking forward to seeing the stadium and the trophies and the museum as well. It'll be the first time I'll see that stadium, so it'll be great. This stadium has capacity for 50,000 people. There is a 5-star rating gave by UEFA to this stadium. This means that this stadium is able to receive European finals. This is where our president and his guests see the match. That lion is real, it's a packed lion. This door comes from our old stadium that was opened in 1956. This door has also always been a passage to the locker room. The big difference was that in our old stadium was located outside, and now it is inside. It was all very green and full of historic players of our club, which you know, a few of them. It's to create mental pressure before the game. Jardel was the best scorer in the season that Sporting won the last championship, 2001-2002. He scored 55 goals in 41 matches. He was Golden Boot, that is the best scorer in Europe. Héctor Yazalt played in the 70s. He scored 46 goals in 30 matches. He was also Golden Boot. And Fernando Perutu scored 541 goals in 332 matches. He owns the best average of goal per match, 1.6. In one match, he scored 9 goals. They were both graduated in Sporting Academy, and that made of Sporting the only club in the world that graduated 2 Ballon d'Ors by FIFA. On this wall are represented all our founders, but there is one that is our main founder. Can you guess who is he? He has the name of the stadium, which is? Yes. Can you guess who is he? Who? This one? No. It's near. Yes. José Alvalade wanted to create Sporting, but he didn't have possessions to do that. So he asked his grandfather that borrowed him money and lands to create Sporting. Even in the beginning, Sporting wanted to be not just a football club, but a club with as many sports as possible. Our first 2 jerseys of a football team. The one in the left, it's called Stromp Equipment, and is used until today in honor to the guy in the back, Francisco Stromp, our first captain of our football team. You can see the evolution of our symbol. From your right side, the oldest, and from your left side, the current one. In the center of the room, we can see the cup for Winners' Cup. This cup was won in 63-64 by Sporting. We are the only club, Portuguese club, to have this cup. One of our 31 titles, international titles, European titles. So these two have a history behind it. These are the Century Cups. So we had a news reporter, a news director, that had a fantasy. He wanted his favorite club to win a cup made by him. So he made this first cup, but Sporting was not that favorite club. We won it. So he thought, I'm going to try a second time, and made a second cup, and he made the second one, and again Sporting won. So he was really disappointed. No more cups were ever made by him, and we are the only club to have these 2 cups, Century Cups, in Portugal. So the other club, it's just a mystery. Probably you know it. 5 violins, because these 5 playing together were well synchronized at the field. So journalists saw them playing and thought they were just like 5 violins playing in an orchestra. We are at Lumiar, then we started to
come down in our map. Yeah, we are in the Camp Grande where we are now. It's close by. We are here. As you can see, they are seeing the field, the game in horses. So it's funnier nowadays. It's not possible. So our fourth, fifth, and sixth. Were where it is today, our Pavilhão João Rocha, the building for other sports besides football. I don't know if you already know them. It's the place where you play futsal, roller hockey, handball, and other sports. The sixth, as you can see, it was the first stadium for Sporting. It had 50,000 seats. It was the biggest in Portugal, one of the biggest in Europe. And it was an Olympic stadium. More European titles. The first is Barcelona, the second Real Madrid, and the third place is Sporting. Now we are going to see other sports, other cups besides football. Everything you see, since the sweaters, the sneakers, everything, is from the athletes. Sporting has 9 Olympic medals. This space is dedicated to that athlete, for those athletes. So they come from our academy. They were formed by Sporting. These are the players who come from Sporting, who went in 2016 the European Championships, not only for football, but from athletics and roller hockey. So now to finish the tour, we have a movie about the history of Sporting. I want my team to play with high press and play smart and do many goals.